Aqui, pessoal, a gente tá cavando para tirar a macaxeira, para fazer o beiju. A gente tá tentando tirar aqui uma. Já arrancou um. Só a gente tá agora aqui descascando as macaxeiras para fazer o beiju. Aí quando terminar de descascar todos aí, a gente bota na bacia para lavar. Depois de lavar aqui, a gente vai ralar para fazer a massa do beiju. Pronto, pessoal, aqui já tá a macaxeira lavada, já estão ralando aqui já. Eu sou o aluno Davi, já tá estudando no colégio da Albert, a professora Gils, aqui em comidas típicas. A macaxeira aqui já lavada, descascada, só para fazer a massa. Aí daí a gente seca e faz o beiju. Pronto, gente. Agora a gente tá aqui tirando a goma da massa. Pronto, gente. Agora a gente tá aqui tirando a goma da massa. Depois de ralado. Vou tirar a goma aqui, ó. A goma já fica ali no balde. Aí aqui já é a massa sem a goma para secar. Aí para secar a goma, a massa, a gente bota ela ali. Para secar aqui na prensa, acochando ela. Aí toda a água desse balde a gente bota outro balde ali para ficar a goma. A gente repete a goma aqui no final do balde. A gente bota na prensa para secar e já sair a massa feita com beiju. Pessoal, aqui a gente já tá fazendo o beiju, tá aqui na frigideira, e tá aqui a bacia de massa já feita. A gente peneirou, depois de secado ela, aí a gente colocou o coco, fizemos já a massa